Tem que enxugar por quê, o coco? Qual é? Pra não ficar caindo água dos dedos na, no coco. Ah, pra segurar melhor no coco. Isso. Não, e assim, se você rala de molhada, a água do coco vai ficar caindo água suja dos dedos. Ah, entendi. Entendeu? Mania. Deixa eu achar o ralo aqui. Porquice. Pode ser porquice. Vamos ver se a gente consegue ralar. Nesse ralo aqui. É pequenininho ele, né? Ele é. Às vezes... Ah, nesse aí que vai ralar? Nossa! Mas tá ralando, Chico. Olha isso. Alessandrina, eu admiro a sua paciência pra cozinhar, viu? Mas é. De verdade. Porque você sabe que no liquidificador ele não fica assim. É, ele não vai ficar não assim. Não fica jeito. Bom. Vai ficar uns pedaçudos, né? É, e o leite não sai direito, igual não sai direito, não é. Sai. Aí sai mais, né? Aham. Por que você não pediu pra eu trazer leite de coco já? Pronto. Não, porque eu não quero leite de coco. Eu tenho leite de coco aí. Eu quero coco de verdade, como a minha mãe fazia. Agora fazer que não. Você tá com pressa? Não. E também não. Mas é que eu tô com dó de você, Alexandre. Eu não, é o que? Você vai ficar o quê? 40 minutos pra ralar esse coco aí. Não, não tem problema. Mas... Não, esse ralo rala rápido. Tá vendo que ele tá ralando rápido? Aí, ó. Tem que fazer o certo. Vai fazer o negócio errado. Olha aí, para o ano agora, assim. O plano é construir a cozinha. Eu vou construir a cozinha. Vai continuar filmando? Ah, no meu canal não sei. Eu acho que você devia, viu? Ah, eu vou pensar. Devia arrumar um filmador. Não, eu vou pensar se eu vou fazer. Eu não quero ficar só trabalhando também, né? Ah, você fala isso. Não. Não, mas se você filmar uma vez por mês já é bastante. É? Já é, bota um vídeo aí. Porque daí se você demora mais, o povo vai assistir mais, né? Porque eles ficam com saudade. Ah, se você... eu vou pensar. Tá bom. Eu vou pensar se eu vou voltar a filmar. Filmar pro seu canal, né? É, no meu canal eu já tô relaxada mesmo, eu não tô nem me importando. Você assiste os vídeos do seu canal também? Assisto. Às vezes quando eu quero dar risada da minha doideira, eu ai, ai, ai. Mas eu gosto de assistir, eu assisto também de lá da Casa Velha, que eu tenho saudade daquela Casa Velha. Sim, pra ver a Casa Velha, né? Isso, é. É gostoso, é. Mas você sabe que aquele cara, o taxista lá da Paraíba, você lembra dele? Lembro. O Bico Balboa? Uhum. Ele falou que ele adora assistir os vídeos dele. Assiste duas, três vezes. Então, é pra dar risada da doideira da gente. Eu acho que deve ser mesmo. E ver como que a gente era, né? Não pode esquecer. Como que a gente era? É, como que é. Tá certo. Mas você tá ótima, eu tô sentindo que você tá... Eu tô bem. Você deu até uma remonçada, se viu? Se Deus quiser, eu vou ficar bem. Eu emagreci. Você emagreceu. Emagreci. É. E quero emagrecer mais ainda. É, você tá mais leve mesmo, não, assim. Não. Mas é de energia, eu tô falando, sabe? Não é só de peso, não. Você quer que eu rale um pouquinho aí? Você filma aí? Não. Não. Olha só, o ralo roubou um... Tá vendo? Como foi isso? Tá, ah, porque você passou no outro ali, né? Uhum. Você lembra, assim, que tinha uns cocos que começava a nascer um lá dentro dele? Eu comi aquilo ali. Não é gostoso aquilo? Muito gostoso. Como ela tinha muito coco, né, dona Sinha? Era perdia, muito, né? Coco, perdia. É. Mas pra não perder, ela pegava e dava pros outros. Uhum. Quando tinha muito. E nascia. É, quando ele nascia começa... Nascia de nascer o pé mesmo. Sim. Sabe? E quando eu ia ralar que tinha aquele olhinho lá dentro... Criava uma bola assim, ó. Isso, lá dentro. Essa bola. E eu comia... Você lembra o nome que tinha essa bola ou não tinha? Hã? Não, não tinha nome. Não tinha nome. Eu comia, gostava de comer aquela bolinha que era doce. Doce, né? Parece uma fruta. Parecia uma fruta. Aí eu... Nossa, vamos comer. Mas você sabe que na Semana Santa eu ralava muito coco. Muito coco pra fazer comida. E eu comia mais do que eu que ralava. Nossa! Comia. Eu acho que... Não sei porquê. Mas quase todo mundo faz isso, né? Enquanto tá ralando, enquanto tá comendo. Enquanto tá ralando, tá comendo. Hoje eu não dia, vi eu você não... comer, mas... Não, eu não faço isso porque meus dentes não andam muito legal. Os dentes? Aham. Pra comer coco, pra não. Comer coco duro, né? Uhum. Você tá falando. Olha comer... aqui, vó! Lá vem ele, lá vem ele. Ó! Oh. Ah, ele colocou nele! Como que você conseguiu? Ué,
porque eu... Você achou seu vídeo? Achou! Olha lá ele! Olha ele, Chico! Ah, é quando você fez o bolo? Aham! É. O menino é danado! O Murilo tá famoso, hein? O Murilo tá famoso! Eu vou ensinar antes dele ir embora, eu vou pôr ele pra fazer outro Faz outra receita com eu ele. Eu vou ensinar ele a fazer outro bolo. Outro? É, antes de você ir embora. Um bolo de brigadeiro ele vai adorar, não vai não? É, pode ser. Eu vou fazer um bem facinho pra ele fazer. Bolo de fubá? De fubá eu já fiz, eu vou fazer de cenoura, manda ele fazer de cenoura. Tem esse também, o do maracujá, que eu tô querendo fazer. Ah, é. Se der, domingo eu venho. Tá bem. Opa! Olha aqui! Lá vem ele. Que é isso aí? Ah, é o Valdomiro e a Alexandrina. O Valdomiro e a vovó. Eu não sei como... Você pensou, enquanto eu não sei mexer nisso aí, menino, sabe? Mas as crianças nascem sabendo Deus hoje. Deus que me guarda. Eu te falo como que eu fiz isso. Sabe como? Eu fiz assim, ó. E aí eu falei bolo de milho da Alexandrina. E aí depois eu apertei aqui. Ah, você falou com o computador? É, deixa aí. Gente, o menino tá muito esperto, hein? Bolo de milho da Alexandrina, aí vem. Aí vem. Ô, Murilo, você tá muito esperto, viu? Esperto, mas também é esperto. Mas outro vídeo da Alexandrina. Da... Outro. Qual que é esse? Aqui, vovô. É aqui. O vovô. O vovô Valdomiro. É, vovô Valdomiro. Olha a vovó. A vovó. Ai, vovó. Deixa eu ver. Olha, vovó. Que lugar que é esse? Ué, a casa dela. É aqui? É. Muito bem. Eu acho interessante. Eu gosto de ver ele assim, sabe por quê? Porque ele vai ser um menino assim, bem... conectado. Isso. O Murilo é conectado, né, vovó? Vai que ele segue o cabelo na vida. Mas você assiste o vídeo inteiro, Murilo? Aham. Uhum. Ah, é? Uhum. Tô vendo, já passou por três aí. Olha o que ela fazendo. Ah, é? A voz da Alexandrina. É. Nossa, mãe do céu. Olha o que ela fazendo. Tô vendo. Você lembra? Hã? Não você fui lembra? Eu que filmei eu lembro, esse. Lembro. Ah, ela lembra, né? Eu lembro. Que é isso aí? Doce de mamão. É, doce de mamão. Olha, Chico, o tanto que eu já ralei, viu? Tá na metade já? Não, ó, ralei muito já. Aqui é um monte ainda, Alexandrina. Depois a gente precisa falar de novo a receita, como que é lá, né? É, porque não filmou, porque não né? gravou, não gravou. Nossa, eu acho que eu vou ter que abrir ali, tá muita fumaça. Eu pensei, nossa! Essa lenha não tá muito... A lenha... Não tá muito seca, não. Aí, mas agora fica assim, negócio. Negócio. Deixa eu ver já que eu tô aqui. Tá fervendo. Aí, ó. Ah, então, Ale, como é que é isso aí? Vai... Agora tá... Você não vai pegar o celular? Não, vou filmar com isso mesmo. Então, aqui, ó, não vai pôr nada. Só o leite de coco. Só que essa água aqui tem que secar pra depois, quando eu pôr o leite de coco, cozinhar só no leite de coco. Entendi. Então ela vai ter que cozinhar na água, nessa secar água, a água. Secar essa água. E depois o leite de coco. E depois eu despejo o leite de coco aqui. E o açúcar, que hora que vai? Quando eu pôr o leite de coco. Ah, junto. Isso. E aí dá uma cozinhada assim e mais aí não vai cravo e nem canela. Porque sua mãe não usava. Ela não usava nada disso. Então tem que secar tudo. Pera isso aí. Eu vou pôr mais água. Gente, essa chaleira é uma geração. Essa hein? Chaleira é muito caralho. É um pedidor de socorro de doente. Pedidor de socorro. É. É cresceu um Olha, pouquinho mesmo, né? Cresceu. Mas não cresceu muito, não. Então, mas é que ele não tá bem cozido ainda, Chico. Você acha que ele vai crescer mais ainda? Um pouco. Vai dar arroz pra caramba, hein? Eu falei com você, por isso que eu não. Qualquer coisa eu almoço esse arroz ali. É, a gente vai ter que comer. Se sobrar, eu como antes de botar açúcar. Ah, tá. Mas eu vou ter que cozinhar mais. Ele vai virar quase uma papa aqui. Ah, ele tem que virar quase uma papa? É, pra ficar bem cozido mesmo. Ah. E mexer bem na panela. É, porque ele não pode estar durinho, né? Não, não pode ficar duro, não. E ele tem que ficar assim, ó. Tá vendo que ele... A tapioca dele como um creme? Tá tem vendo? Um creminho, né? Isso, é. Por isso que não pode lavar? Certo. É.
Tapioca dele. O da minha mãe, quando ela cozinhava, ela deixava assim para comer. Mesmo com arroz, com feijão, ela deixava assim. Ela não era aquele arroz lavado. Sei. Quando ela lavava, ela colocava uma peneira para beber aquela água. A dona Sinhá também fazia isso. Ah, mas era antes de esquentar, então. Ela bebia água da lavação. Não, Chico, isso aqui, ó. Tá vendo esse caldo aqui? É esse caldo que ela bebia. Esse caldo aqui ela bebia. Ah, bom. Ela colocava... Lá, naquele tempo, não cozinhava arroz assim com óleo. Cozinhava só com água e sal e escorria aquele arroz pra beber aquela água. Certo. E eu bebi muito aquilo ali. Mas você viu, não sei se você viu ou não, a dona Penha também bebia. Ela falou, eu digo assim, nossa, mãe do céu, como eu não é que sabia ela, assim, que era comum isso, não. Era comum, naquele tempo era comum. Mas a maioria das pessoas bebia água, bebia essa água de arroz. Queria tudo ficar jovenzinha. Era tudo ficar jovem. Ai, meu Deus do céu. Agora também, ó, não pode estar pondo muito... Muito o quê? Muita lenha, porque senão ele vai queimar, Chico. É, agora tá quase secando, né? Agora tá quase secando, tá vendo? Não pode pôr muito fogo. Ok. Porque essa panela, ela tem a bunda muito quente. Deixa ele ficar. Daqui uns 10 minutos a gente volta lá. É. Quer dizer que eu não posso lavar a louça, Lê? Não, então deixa aí, depois... Já tá tudo ensaboada. Ah, então vai. Você quer lavar? Você viu o tanto de coco que eu já ralei? Eu vi, mas eu vi que ainda falta um monte ali, ó. Não tem problema, eu vou ralar. Okay. Olha, apesar desse ralo aqui ser pequenininho, tá ralando até rápido. É porque você é persistente, paciente. Pois é, tem que ser. Então, Chico, daí eu sei que ele... Ele tá assim, quando a gente fala... Peraí. Mudar de assunto, tô gravando. Eu quero saber, a sua mãe, ela não tinha geladeira, ela não, comia natural. Ela comia tudo natural. Mas isso aí geladinho fica mais gostoso, não fica? O arroz? É, o arroz, né? Ela deixava esfriar. É. Ela deixava esfriar. Será que a gente vai conseguir deixar esfriar com esse calor? Vai, né? vai, a gente vai filmar lá enquanto ele esfria. A horta. Filmar você trabalhando lá na enxada. Beleza. Enquanto ele... Então, nosso comercial, Alexandrina. Vamos pros comerciais. Já tá terminando, ó. Eu pensei que já tinha. Esse era o último. Esse é o último, é? É. Acabou? Acabou. Então, agora você bota uma água quente. Agora eu... Uma pá. Eu vou tirar... É. E o bagaço você joga lá também. Não todo, porque senão vai ficar mais bagaço do que... Porque o licuri, ele não tinha tanto bagaço igual tem o coco, não. Ah, é? É. Entendeu? O coco tem mais bagaço. Mas é gostoso mastigar o bagaço, não é? Isso tudo aqui de bagaço. Você acha muito? Eu acho muito, aí vai ficar mais bagaço. E o que você vai fazer com o bagaço? Não, o bagaço eu faço outra coisa depois, alguma... Ah, tá, mas não vou jogar fora, não. Não, não vou jogar fora, não. Eu posso fazer uma cocada, alguma coisa aqui, pra não jogar fora, porque... O coco não dá pra jogar fora que tá muito caro. Quanto você pagou o coco, Alê? Eu não, o Chico que comprou. Na Bahia, lá no Paraíba é tão barato isso, Alê. Eu sei. Aqui é umas 10 vezes mais caro. Aqui é? 10 vezes. Lá em Nova Flores também, é tudo mais caro, mais barato. E na Matoura, em coco é quase de graça. É quase dado, né? Se quiser, dado. Eles mandam pegar lá. Né? Manda pegar, porque lá tem muito. Entendeu? Aqui, ó. Ok. Eu vou pôr. Vai jogar aqui, depois água quente. E depois água quente. Agora eu vou pôr um pouco dele com bagaço. Entendeu? Aqui, ó. Aqui eu vou tirar o leite. E esse aqui você joga lá? É. Direto? Isso. Tá. Eu não vou pôr muita água quente, porque senão vai... Deixa eu ver aqui, Chico. Ó, que eu esqueci da... Putz, esquecendo pra fora, né? Esquecendo, mas não tem problema. É que também não pode estar muito quente, não. Não pode estar muito quente, porque senão vai queimar a mão da véia aqui, né? É só pra esquentar um pouquinho pra ele soltar mais o leite. Aí, ó. Agora e a mãe espremia no pano, do mesmo jeito. Espremia no pano. Olha, eu comprei pano novo, viu? Não é porquice, viu, gente? Eu vou mostrar pra vocês que eu vou lavar a mão de novo. Nossa! Porque, como eu peguei um bocado de coisa, ó,
E o detergente é de coco mesmo. De coco também. Se der gosto, já é de coco. É, né? Se der gosto, já vai. E ela fazia assim. E ela fazia isso no Aribé, não? Como é que fazia? Não, ela fazia tudo dela, era de barro. Coitada. Tudo era de barro. É. Na hora que a gente for comer, a gente põe num pratinho de barro ali, tá bom? Pra dar o clima. Tá dando pra filmar aqui ou tá muito alto? Tá dando. Tá bom. Aí, ó. O verdadeiro leite de coco. Leite de coco. Aí, ó. Olha como fica. Você vai passar duas vezes aí? Duas vezes, é. É porque esse daqui é o grosso que eu quero. E depois eu ponho um pouco fino lá. Tá vendo que ele fica, ó? Seco, né? Seco, seco. Por isso que não. Você já pensou se a gente jogar isso aqui fora? É pecado. Não, não pode. Pecado jogar as coisas fora. Pecado e judiação. Assim que a gente tirava a goma lá na Bahia, sabia? Goma do quê? Da farinha de mandioca. Ah, no pano também? Também no pano. É, porque aí vocês faziam só pra casa, né? De repente era pra aquele dia só, né? Não, não, a gente fazia pra guardar. A minha mãe fazia para guardar, para... Fazia de quantidade, de então? De quantidade, para guardar dentro da farinha. Porque não tinha bolacha. E o beiju a gente fazia, ela fazia para... Daí vocês tiravam a goma, faziam o beiju. Isso. E guardavam no meio da farinha. Eu fiz muito pouco com a minha mãe, eu fazia muito pouco. Quem fazia mais era a dona Bezinha. Com a dona Bezinha eu fiz muito tapioca. Ela fazia também, amassando fazia. Assim no pano? Aham, ela fazia. Olha, você estava me contando que você foi tirar documento quando você tinha o quê? 16, 17 anos? Eu tinha 16 anos, quando eu fui tirar mais uns ou menos. 16, por aí. Por quando aí. Eu fui tirar meu documento. Uhum. É. E, porque o meu pai não me registrou, que eu era mais branca do que os outros, ele não quis me registrar. E Dona Sinhá também não quis. E Dona Sinhá também não registrou. Por que será que ela não quis registrar? Você tem alguma ideia? Ela já te falou alguma vez? Não, porque... É, ela, eu acho que se ela tivesse me registrado, eu ia dar alguma coisa e ninguém ia querer me dar, né? Tinha direito, né? Tinha direito em alguma coisa. Pode ela ser. Não ia me registrar como filha dela. Então não, ninguém me registrou. Eu, quando eu fui estudar, que eu fui para Feira de Santana, que eu tirei o registro. Eu mesmo tirei lá. Ah, você foi estudar em Feira de Santana? Eu fui para escola, né? Ah, mas diz que foi estudar mesmo, né? Não fui. Estudar aí não foi. Não, eu pensei que quando você era criança que você foi estudar. Então, eu estudei... Foi a segunda tentativa, a então. A segunda tentativa, mas nenhuma ficou. Ah, mas... Em vez de estudar, você foi pro carnaval. Eu ia pro carnaval. É porque lá era assim, não era escola de dia, Chico. Lá era Mobral. Uma escola que chama Mobral. Ah, era Mobral, era eu Mobral. Sei como que é. Lembra daquele tempo? Já era pra adulto, já né? Já era pra adulto. Era só à noite? Só era à noite. E o que, que você fazia em feira lá? Em Feira Santana eu trabalhava na casa de uma sobrinha da dona Sinhá. Ah, tá. Eu então fui. Você foi já com o endereço certo já lá. Fui com o endereço certo. Tá. É, nesse caso eu fui fugida, porque tipo assim, ó. A dona Sinhá não queria deixar, mas eu fui. Mesmo assim, porque... Coisa de família, ela não queria que eu fosse pra casa da prima dela. Saísse dela pra ir pra casa da prima dela. Mas você queria ver coisa diferente, eu né, queria Sandrinha? Coisa diferente, eu queria voar. Com certeza. Não era bem diferente, porque lá tinha carnaval, lá tinha micareta. E eu, como dona Sinhá não deixava, lá eu deixava, ela deixava. Porque lá eu tinha meu quartinho assim fora da casa. Sei. Entendeu? Você sentiu que a parente da dona Sinhá é sobrinha, você falou? É, sobrinha, era a sobrinha dela. Ela era mais liberal que a dona Sinhá. Era mais liberal. Deixava você fazer as coisas. Deixava. Ela é empregada mesmo, dessa que der. Era empregada mesmo. Era empregada mesmo. A dona Sinhá acho que tinha uma relação meio de compromisso, né, com era a sua mãe, de compromisso, né? De cuidar de você, cuidar né? De mim. E a outra não, a outra já era diferente. E eu fui assim, porque... Ela não queria deixar e eu fui, mas só que depois elas ficaram brigando. Uma ficou de mal com a outra por causa de mim. Olha, pode um negócio desse? É, cada hora você conta um pedacinho da sua história, hein, Lê? É porque cada dia que passa, Chico, eu vou lembrando. De uma coisa. É, eu vou lembrando de uma coisa. Eu fico pensando assim, por que foi assim?
Eu trabalhei em Feira de Santana e eu vejo falando em Feira de Santana, eu tenho maior saudade lá de Feira de Santana. Eu gosto de lá. Se fosse hoje em dia, só que é um lugar fedido. Eu também, eu lembro do cheiro de mijo na rua. Lá tudo pode. Tudo pode. Lá tudo pode. E aí você tá no céu, né? Tudo pode. Tudo podia, eu ia pro Micareta, mas se eu dia lá, então tudo pode. Você não bebia, né, Alê? Você não, nunca tomou, não? Nunca bebi. Não. Não, nunca bebi porque até eu tinha medo de alguém querer fazer alguma coisa comigo. É. Não era boba. É. Eu nunca bebi, nunca fumei, porque eu tinha medo de alguém querer fazer alguma aproveitar coisa aproveitar de você, né? Não é? Nossa senhora. E não tinha outras coisas, né, nessa época, né? Assim, só tinha álcool e... Não, só era cigarro. Álcool. E cigarro. Álcool e cigarro. É, naquele tempo era bom. Mas mesmo assim eu sempre fui... Um pouco de juiz aí eu tive, né? É. Que eu não bebia nem fumava, que eu tinha medo. Sempre eu queria voltar pra casa, não queria ficar... E dormir na casa dos outros. E dormir na casa dos outros ou dormir na calçada. Ou acordar na casa dos outros. Ou acordar sem na casa saber, dos outros, né, sem foi. Saber. Porque existia, claro, isso aí existia, né? Eu não era boa. E também a mulher que me levou, ela deixava a gente sair. Mas ela dizia assim, olha, cuidado, vocês vão mais volte, porque é um pouco perigoso. Mas eu naquele tempo não tinha medo. Eu era doida mesmo, não tinha medo de nada. Eu também, quando eu era jovem, eu não tinha, tanto medo. Né? Hoje em dia eu tenho mais medo do que antigamente. É, hoje eu penso antes de fazer, né? Não é que eu tenho medo, mas uh-huh. A gente pensa duas vezes. Aí você pensa assim antes de fazer? Penso. Não, eu quando eu vou sair, que eu, se for pra sair, agora, depois de velha, mas depois assim que eu fiquei sem marido, eu também não tinha muito medo, não. Mas o que você fez? Você misturou os... É. Não. Não. Isso aqui é tudo é bagaço. Só o seco. É. Só o seco aqui, ó. Tá vendo? Tô vendo. Olha, menino, ó. Deu bastantão, deu, né? Bastante. Ó. Dois cocos. E agora eu vou pôr mais um pouquinho de água. Mais água aí. Mais água. Entendeu? Só um pouquinho. Pra lavar mesmo, né? Pra lavar mesmo, é. Rapadura é doce, mas não é mole, não. Olha, mas se você pudesse viver de novo, você viveria do mesmo jeito ou você faria alguma coisa diferente? Não, eu queria, se eu pudesse ser criança, eu queria voltar o tempo assim, que era pra eu ver, participar de alguma coisa assim, e voltar pros Micareta, eu queria ir pro carnaval, eu queria isso aí. Você queria mais, né? Eu queria mais voltar pro carnaval. A única coisa que você queria mudar era isso? É só isso aí que eu queria, ir pro carnaval. E os puxão de orelha de Dona Senhora? Não... Ah, isso aí eu não quero, não. Ah, então isso aí não, também. Isso aí eu não quero, não. As Deus horas que você ficava mexendo doce hoje lá. Hoje em dia eu detesto, se eu ver alguém puxando a orelha de alguma criança perto de mim, você vai lá e dá um... eu vou lá e... Da minha filha não puxa, porque se puxar... E dos outros mesmo, se puxar perto de mim... Nossa, mas você vai... vira um bico. Você vai porque comer. Eu não quero... A coisa que eu mais odeio, porque ela puxava assim e doía, entendeu? Eu não gosto disso aí. E eu também não gosto de maltratar as crianças, não gosto que xingue perto de mim, sabe? Porque eu fui muito, muito judiada quando criança. Você já pensou a pessoa ser criança e não ter uma foto, como era antigamente? Pois é, e lá eles tiravam foto. E lá eles tiravam foto. Mas não tinha sua? Não tinha minha. E uma só que tinha, era escondidinho assim pra não aparecer. Onde já se viu? Criança não ter foto? Não querer, não deixar as crianças aparecer na foto só porque era filho de pobre? Ah, dá licença mesmo. Mas então, você sentia que eles botavam você no lado assim pra não aparecer mesmo, né? Eu sentia. É. Eu fui sempre criada diferente dos netos dela. Sim. Entendeu? Aquilo ali não era bom pra criança. É verdade. Não é verdade? Porque se era criança, por que não aparecia no meio dos outros? Uhum. Eu ia, ela deixava eu ir pro carnaval. Aí eu ia de short. Eu adorava vestir short. Toda a vida eu fui assim, doidinha. Eu gostava de vestir short. Gostava de vestir uma frente única. Você sabe como era a frente única? É um negócio assim. Eu ia à frente e deixava as costas de fora. Sim. E eu gostava de andar assim, mais pelada. Mas ela não deixava. É. Ela não deixava eu andar assim. O que, que ela fazia? Ela mandava você botar uma camisa? Não. Mesmo que a filha dela... Deixa ela ir assim. Eu ia mais uma das filhas dela.
deixa ela andar assim. Aí quando eu chegava em casa, ela pegava, vai tirar essa roupa. Aí eu lembro que uma vez ela guardou um shortinho que eu ganhei, azul. Olha, você vê, judiação? Até hoje eu lembro desse short. Era um shortinho azul que eu vesti e uma frente única. Quando chegou, ela tomou aquele short e aquela frente única. Que foi a filha dela que me deu. Foi tomou porque ela é escandalosa. Hã? Porque ela disse que era escandaloso aquilo ali, não era pra eu vestir. E eu adorava aquela roupa. Mas ela tomou, que eu não sei que diacho foi que ela fez com aquela roupa, que eu procurava aquela roupa e não achava. Ai, que raiva. E eu nunca esqueci dessa roupa, você acredita? Sempre ficou na minha cabeça essa roupa. Ah, e eu, era porque eu era gordinha, assim, bem... Você gordinha. Era gordinha? Eu era, tipo assim, toda cheinha, assim. Ah, tá. E tinha as perninhas grossas, ela não deixava mostrar. Entendi. Pensei que você era magrela, não, franzina. Não, não era tão magrela, não. Você sabe que ela me mandou... Olha, eu fiz pegada aqui. Você sabe que a Arleide conseguiu uma foto de eu pequenininha? Não sei se ela mandou pra você. Eu vi essa foto. Então, olha que eu ficava do lado, só apareceu a cabeça. É. Que não deixou eu aparecer toda? É a única foto que eu lembro, sua. Então, com os cabelos tudo espivetados. Tudo espivetado, assim, espivetado, né? É. Sim. Ah, judiação. Ai, o que eu não daria pra filmar você lá nadando assim, viu, Alexandrinho? Porque o não deixou eu, não deixava eu mostrar. E aí, quando eu me entendi como gente, eu mostrei tudo. É. Mas eu gostava só assim, quando era no carnaval, ela me arrumava toda, eu de jardineira, que eu gostava também, e em cima do trio elétrico, que o marido dela era dono da bateria. Ah. Ele tinha a bateria e ele ia, uma vez ele foi como Remon, não sei, naquele tempo tinha esse negócio. O seu Moreira? Acho que hoje em dia não tem mais, né? Não, eu lembro do Remão, não sei se tem ainda. Eu acho que não tem mais, não. Não sei. Olha, eu preciso trocar a bateria. Vai lá. Acabou. Ô, Chico, o dono da bateria vai trocar a bateria. Eu vi você falando isso no vídeo. No vídeo de algum lugar. Daí eu disse assim, olha, em todo lugar Chico troca a bateria. É, porque acaba, né? Né? A bateria não é eterna. Não é eterna. Chico Abelha também não. Eu tava vendo aquelas. Olha que eu vendo aquelas filmagens, eu disse assim, ah, eu também quero filmar, Chico. Vem embora logo. Ah, você ficou com inveja. Eu fiquei com aquele filme. Ah. Ai, meu Deus do céu. E eu sei que eu fiquei quase até o dia amanhecer, Chico, vendo aquele filme. E ainda tem mais, que eu não terminei. É que demorou. Teve um que demorou muito, não foi? Não sei, não lembro. De filmar? Não, pra filmar, você filmando? Não demorou muito, você filmando? Acho que não. Eu acho que os vídeos lá até com uma hora. Então, mais uma hora pra mim é muito. Não, tem vídeo de duas. Ah, é? Tem. O seu, o último que a gente filmou do arroz, tá quase 2 horas. Nossa Senhora. É que quando é você não vê o tempo passar, né? Quando é os outros. Ontem me ligou uma mulher que adora assistir os vídeos da gente, viu? É. Até eu falei que você ia estar aqui. Quando que o Chico vem? Eu disse assim, amanhã ele vai estar aqui em casa. Ah, então liga pra mim na hora que eu estiver aí. É, ele daí, falou isso, né? Não, daí ela... Mas ela deu muita risada, ela disse que dá muita risada com a gente. Deu só isso aqui de leite? Deu só. Ah, não, não, tem aqui. Esse é o leite verdadeiro, é o puro. E esse daqui é com água, tá vendo? Que puro? Não, leite puro de coco. Assim. Leite de coco, esse daqui é grosso. E esse daqui é o mais ralo. Tá. Entendeu? Esse daqui eu vou pôr agora. E esse eu ponho na hora que eu pôr o açúcar. Vamos lá. Ó, tá vendo aqui? Isso aí, sequinho. E sequinho. Qual que você vai colocar? Vai ser aquele? Esse daqui que eu vou colocar todo. E esse aqui você vai fazer aqui alguma coisa então, depois? Então, eu faço alguma coisa aqui que eu não vou jogar isso aqui fora. Ele é bem sequinho, né? Seco, seco, ó, tá vendo? A dona, ela não jogava fora. Mesmo que ela tivesse muito coco, ela não jogava fora que ela não gostava de desperdício. É, porque falar. Teve um maior trabalho pra ralar, então, né? Então, pra ralar, vai jogar fora. O sangue da Alexandrina aí no meio. Não é? Não, aqui não cortou os dedos, não. Não. A força, né? A energia. Não, é isso, é. Exatamente. É a energia positiva. Tá vendo? Você tá ótima, velho. Vamos pôr aqui. Agora. Ó.
Olha, Chico. Deixa eu dar uma carne Chico, aí. Eu acho que essa panela não vai caber. Como que não vai? Não sim. Vai. Você tem que ser. Não vai. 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 Mas, ó, eu vou pôr. Se não couber. Se não couber, você bate em mim. Eu vou bater em mim. Olha lá. Ele cresceu. Você tá filmando, Chico? Tô filmando. Tô filmando a prova. Que vai caber ou não vai caber? Não vai. Não vai, sabe por quê? Não vai dar pra mexer. Ah, é. Vai caber, mas não vai dar pra mexer, não, né? Não, não vai dar pra pôr o açúcar. Ele vai sair pelas beiradas. Tá vendo que vai ter que trocar de panela? Ou senão você tira um pouco e deixa... Eu levo o arroz pra casa. Mas agora já pôs o coco. Mas não tem problema, eu como ele assim. Ah, tá. Então deixa eu tirar. Você entendeu? Tira um pouco. Eu vou tirar. É, porque sim. Daí dá. Porque essa panela... Essa panela tá limpa, que era que tava com coco, viu? Eu vi. Com leite de coco. Ele cresceu mais do que eu pensei mesmo, viu, né? Eu não falei. Por isso que eu não ia colocar tudo, tá vendo? Mas você falou. Você tudo. Sabe por quê? Quando a Penha fez, ele não cresceu assim. Nossa, mas por quê? Não sei, porque ele cozinhou devagar. Quando ele cozinha devagar, ele cresce mais. Ah. Tá bom, chega, agora deu. Né? Não, mas... Você acredita que deu cãibra na minha mão? Você é louco. É que você não parou desde que eu cheguei aqui. Não, mas não, dá, não vai dar, Chico. Nossa, tá um dia lindo lá fora, gente. Ué? Deixa eu pôr... Saiu o sol, ó. Eu agora eu vou ali pegar o açúcar, viu? Você disse que dá. Eu, agora dá. Então deixa eu pegar o açúcar. E depois você ainda vai colocar isso aqui, né? Mas esse aqui é pouquinho. Vou colocar esse coco. Esse aqui é pouco. Deixa eu pegar um açúcar aqui que eu vou pegar. Eu não vou pôr muito açúcar. Você vai botar as olhas, né? É. Você vai comer isso ali? Eu, o arroz eu vou. Deus toma conta do resto. Um dia só não vai. É. Entendeu? Não eu vai. Acho que você tá certa. A gente não deve passar vontade, não. Não, eu tô fazendo arroz que a minha mãe fazia. É vou... só não abusar, né? É, só não abusar. Um dia só não morre. Muito bem. E essas são as dietas que dão certo, Ale. É. Não pode ser radical, não. Não, não pode. E o arroz que a minha mãe fazia, eu não vou comer? Eu como. Se eu morrer, eu morro feliz. Morreu, vou feliz. E de barriga cheia. E de barriga cheia, mas eu não vou morrer, não. Eu tenho certeza, né? Não. E morrer também, porque chegou a hora. Vai ficar pra semente aí. É. E morrer, e chegou a hora. Então primeiro você coloca... Primeiro eu coloquei aquele que eu girei. Agora você vai agora colocar... Agora eu vou colocar o açúcar. Açúcar. Olha, vou colocar as olhas. Era assim que ela fazia. Entendeu? Esse açúcar vira água também, né? Vira. Mas eu não vou colocar muito, porque eu não quero ele muito doce. Vai ficar muito gostoso com pouco açúcar, né? É. Agora eu vou colocar o leite. Aqui, o leite de coco. Não tem esse outro leite. Esse é o purão, né? Isso. Olha, tá vendo como ele é grosso? Olha, tá vendo? Tô vendo. Tá vendo, ó. É daí que eu vou... Olha, ó. Por que você não coloca tudo de uma vez? Não, porque se não couber aqui, eu posso tirar dessa panela. Pera aí. Calma, gente. Mas vai caber. Vai caber. Já tá cabendo. Você tenha calma. Capaz até de caber aquele outro lá. Você tenha calma, Chico. Eu tô calmo, Alexandre. Eu tô calmo. Não me deixa nervoso. Você tenha calma, que eu tô desembolando aqui. Oi? E aí, quanto tempo até aí? Não, aqui é rápido. Aqui agora é rápido, Chico. Não precisa ficar muito tempo, não. Ô, delícia. Mexe no fogo aqui ou não precisa? Só um pouquinho. Só pra tirar a fumaça daqui. Só pra tirar a fumaça e ele começar a ferver um pouco. Pronto. Que tá. Eu vou pôr o bagaço aqui dentro ainda, viu? Olha, Chico. Era assim que ficava o dela. Tá com cara já, né? Uhum. Era tipo um creme assim. Gente, isso aí... Na geladinho. Nossa, mãe do céu, Chico. Você vai levar ele. Eu vou levar um pouquinho. Eu não vou recusar. Não. Deixa eu ver aqui. Vai estar pouco açúcar, você vai ver. Hã? E aí, Ale? Tá, eu vou pôr mais, só mais um pouquinho de açúcar, viu? Viu? Mas você achou pouco? Né? Não vai ser. Tá muito pouco. Mas você não botou o bagaço ainda, né? Não. Mas por isso que o bagaço vai tirar o coisa. Vai tirar o açúcar, né? Não, mas eu vou pôr só mais um pouquinho. Nossa, Alexandrina, não estou te reconhecendo, viu? Só mais um pouquinho. Você, da primeira receita que a gente fez, você mudou muito. Olha só. Tá lindo esse negócio.
E gostoso. Eu tô lembrando que... Agora eu não vou pôr mais açúcar não, porque você não pode comer tanto também. Eu também não. Quanto menos, é melhor. Olha, minha avó fazia também. Esse arroz aqui? Mas não era vermelho, ela fazia branco. Aham. A minha mãe fazia vermelho, porque lá ela comprava esse daqui, porque era esse que ela podia comprar. Esse arroz era mais barato? Era mais barato, porque ela comprava. Agora tá mais caro, sabia, né? Porque ele... Você sabe que isso aqui daqui uns dias todo mundo só vai querer comer esse arroz? É, tô achando. Porque ele parece um arroz integral, não é? É. Todo lugar que eu vou, encontro esse arroz agora. Eu preciso ir no Mercadão aqui e ver se eu acho. Putz, eu podia ter procurado hoje, então. Você foi no Mercadão? Você quer começar a comer dele agora? Ok. Desse arroz? Então, eu quero. Mas você pode comer o integral. Por isso que eu vou lá no Mercadão. Não, mas eu quero desse. Você quer desse? Eu quero desse. Da sua infância. Se eu achar no Mercadão, eu vou querer desse. Mas a dona Sinha fazia desse, não? Não, desse não. Desse daqui só a minha mãe que fazia. Isso é arroz de pobre. Isso é arroz de pobre. Só a minha mãe que fazia. Dona Hoje Senhora, é de rico, né? A dona Sinha comia aqueles arroz que era chique, né? Sim. Não era esses arroz aí. Vamos um pouco. Já tinha aquele saco de plástico, de marca, tudo assim? Não, comprava no saco de papel. De papel. É. O que será? Ela comprava o açúcar. Ah, na loja daquela... da... Como ela chama? Maria da Ajuda? É, da Ajuda. Ah, da Ajuda. Isso, da Ajuda. É. No armazém do pai da Ajuda. O pai dela chamava... Ah, esqueci. Que você, a dona assim, ia mandar você assim, comprar mandava, coisa era lá. Café, arroz, açúcar, tudo vinha no saquinho de papel, ó. Entendeu? Ó, eu vou pôr, viu? Ponha. Tô filmando. Tá filmando? Tô. Isso aí era bem parecido com o jeito que sua mãe fazia. Com o jeito que ela fazia, porque ela deixava, ela pisava muito o icuri e depois ela colocava assim, mas não derramava aqui tanto não. Derramava porque lá não podia derramar, tinha que aproveitar tudo, né? A menina, a panela, olha Chico, a gente fez. É bom que vai dar pra muita gente comer. É, se todo mundo gostar, né? Eu tenho certeza que eu vou gostar disso. Nossa, aí. Isso aqui tá muito bom, menino. Façam na sua casa? Façam na sua casa, vocês vão adorar. Dá um certo trabalhinho. Não. É, porque se você for usar leite de coco de... o outro leite de não coco. Não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa. Não, também não vai ficar bom igual esse, porque esse daqui tem o coco puro. Pois é. Eu vou pôr mais, viu? Isso aí é um almoço, né, Lê? Isso aqui é um almoço, menino. É. Vê se a gente não pode... E com o tanto de açúcar que tá, tá bem pouquinho. Tá bem pouquinho. Vamos ver o gosto do açúcar. Quer que eu mexa aí, Lê? Não, eu mexo. Sou forte. Eu tô vendo que você tá disposta hoje. Eu, menor do que isso aqui, eu mexia um tachão assim, enorme. Quando eu era mais nova, né? Eu tô com água na boca, né? Às vezes eu cochilava mexendo as coisas, tipo. Daí você jogava um temperinho de suor dentro, né? É. Doce de goiaba eu não faço porque eu me queimei muito com doce de goiaba. De banana também? De banana também. E às vezes eu deixava queimar um pouco. Eu levava uns puxão. Levava. Mas então você pode tirar ele de novo e botar em cima da não, chapa. Não, eu já vou tirar pra gente comer. Eba! Já tá quase bom. Deixa eu mexer aqui. Mexe, mexe, mexe. Deixa eu mexer aqui que é pra ele misturar bem. E ficar bem cremoso. Você sabe que o arroz doce, quando faz, depois tem que bater um pouquinho pra ele ficar bem cremoso? Não. Agora, se você deve ficar umas 3 horas aí no fogo, é capaz dele ficar com outro sabor, não fica não? Fica. O arroz não vai deixa... ficando doce? Vai. Eu vou... Deixa eu pôr aqui pra não pôr... Você tem não força, Lê? Eu tenho. Você faz sozinha? Eu faço. Não precisa do Super Abelha? Não. Aqui é a Super Alexandrina. Ó, não pode garantir muito antes de fazer, porque senão vai que não aguenta pegar a panela. Você aguenta, lógico. Mas eu aguento. Simbora. Um, dois e já. Aí, ó. Ufa. Olha. Coma você ali primeiro. Nossa, Chico. Não, eu não vou pôr muito, não. Chega, Alexandre. Colher, colher não trouxe. É, hein? Colher não trouxe. É. Olha. Não quer sentar ali fora? Vamos lá, você que sabe.
daqui? Eu não vi você querer sentar hoje, você tá ótima, né? Não, eu tô ótima. Maravilhosa. Olha, eu tô parecendo com a minha mãe. Esse é o arroz que a minha mãe fazia, era desse mesmo jeito, ó. O arroz doce dela era assim, sem cravo, sem canela, sem nada. Só com o amor dela e a vontade dela comer, viu? Tô aparecendo pra você, minha mãe. Oi, Alexandre, não tá chorando, não. Olha, tem que oferecer para os nossos inscritos aí que assistem. É verdade, é. Ó, pra todos vocês, olha. Faça sua casa, vocês vão adorar. E faça, olha, porque ele é uma delícia. E agora acho que tá virando na moda esse arroz aqui, viu? Eu acho que tá mesmo. Vai virar moda esse arroz aqui. Porque eu acho que ele tem... Ele tem mais coisa do que o outro, alimenta, não é? Mais que o alimenta outro, mais do que o outro. É. E ele cremoso assim, ó, tá uma delícia. Tá. Nem tá parecendo que é arroz doce. E o Murilo acertou, é uma papa mesmo. Uma papa mesmo. Ó, gente, pra vocês tudo. Que não, e que assiste a gente, viu? Bom. Muito bom. Não tá doce. Olha, a sua mãe comia isso de sobremesa, assim, ou ela comia como comida mesmo? Não, ela comia assim, quando ela acabava de almoçar, ela fazia e comia. E aí ela guardava um pouco. Ah, é porque ela pegava o arroz que já estava pronto, e aí ralava. E ali ela ralava o coco e fazia. Fazia só para aquele momento. Não era coco, era licuri, viu? Sim. Gente? Desculpa. É. Eu tô fazendo coco porque eu não acho licuri. Quem tiver licuri, que mande pra mim. Daí ela fazia assim. Mas isso aqui é um almoço, dá pra comer assim que nem almoço, porque ele tá muito gostoso e forte. Entendeu? Tá forte. Forte que nem quem cozinhou, hein? Você, você tomou café da manhã hoje, não? Comi cuscuz. Cuscuz? Uhum. Gostando de ver. Eu comi cuscuz. Tá voltando ao cardápio nordestino. Uhum. Isso aí, Alê. Você quer que eu filme você comer? Não, termina aí de comer, coitado. Você deve estar morrendo de fome aí. Eu não. Aposto que se der pro Murilo, ele vai fazer careta nisso aí. Não vai gostar, não. Eu não sei nem se ele vai comer isso aqui. Porque ele quer coisa mais doce, né? Não. Ele vai achar estranho o arroz. O Murilo, ele gosta de comer essa, ó, arroz, feijão e farofa e banana. Com banana dentro. Ele gosta de comer assim, e ovo. E ovo. Ele não, e linguiça. Carne, frango, ele não quer. Aqui ele não quer comer. E verdura? Muito pior. Nada. Então, os índios que estão na casa da minha amiga, eles não comem verdura também. Também não? Não. O que é que eles comem? Mandioca, carne, macarrão. Nossa, índio comer macarrão? É. É estranho. Índio comer macarrão. Mas é mesmo. Não, porque índio come mais caça, não é verdade? É, caça. Índio, é naquele mandioca. Tempo tinha macarrão com os índios comer? Não. Então. Mas de repente eles gostaram. Eles, né, gostaram de comer macarrão. É. Nossa. Mas eles vestem roupa, né? Sim, eles não estão pelados, não. Se tivesse pelado, estava tudo preso já. Mas lá na aldeia deles, eles ficam mais à vontade. Ficam sem roupa. As mulheres, pelo menos, eu vi que estavam. Sem roupa? É. Eu queria ser índia, né? Eu também, sabia? Eu queria... É, com mas esse calor... Mas se pessoa ia ser uma índia, ia ser muito feio. Não, não é. É porque a gente fica com essa coisa de padrão de beleza, né? É o nosso corpo, gente. É. É, mas é muito feio. Tem uns que é muito feio. Quando é novo, é muito feio. É muito, é até bonitinho alguns. Mas quando é velho, é pelanca pra tudo. Pelanca pra tudo. Eu mesmo, se eu fosse uma índia, a minha avó era. Então, a minha avó, ela fica, a gente chegava lá, ela tava lá com aquela... Mas é que ela tinha... Fora. Ela tinha pequenininho, então só tava aquelas pelinhas. Sei. Ela não cobria o peito. Ela não cobria. A gente chegava lá, ô vó, o que é isso? Ela não... A gente não chamava ela de vó, chamava de mãe Bi. Mãe Bi? Mãe Bi. Então ela tava lá fazendo a renda dela e com aqueles negócios de fora que eu brincava, eu peguei, eu era malvada, né? Vó, deixa eu ver. Aí eu pegava, ficava assim com aquela peca, parecia umas precatas, velho. Ei, Alexandre. Mas por que ela chama Mãe Bi? O nome dela era como? Bibiana? Maria Bispo. Ah, Bispo. Então, Maria Bispo o nome dela.
Tá. E por isso que eu tenho bispo, porque era da minha mãe. Uhum. E o meu pai não, meu pai era José Alumínio, olha como eu lembro, viu? Alumínio? Uhum. Não sei por quê. Seu pai chamava Alumínio? Uhum. Alumínio. Bispo não. Com Alumínio. Ó, José Augusto Alumínio, que eu não herdei porque ele não me registrou. Eu só herdei o nome da minha mãe, que era Luísa Bispo do Santo, uhum. Entendeu? Mas eu, se eu fosse na Índia, eu ia ser muito feio, era muito peito para ficar lá tudo. Ah, é nada. Eu acho bonito ter, assim, vários tipos de corpo, sabe? Uhum. Todo mundo igual? Aí parece não. Algo da fábrica. Você gostou, hein? Hã? Não, isso aqui tá muito gostoso. Que legal. Tô acabando. Gente, nossa, esse botão foi muito ali. Uhum. Caramba. Eu queria comer muito mesmo. Você sabe quando eu comi esse arroz? Eu ainda era nova. Aqui. Tem que ver com Chico. O que que é? Eu posso esse aqui? Mas baixinho. Tá. Ô Chico, eu comi isso aqui, eu não tinha nem a Ivana ainda. Quando eu comi isso aqui? Não, a última vez? Uhum. A última vez que eu comi não tinha Ivana. Faz o quê? Então? Que é a minha mãe que fez. Uns 45 anos atrás. É, é. Por isso que eu tenho que comer muito. Agora pronto, chega. Chega. Agora sou eu? Uhum. Então vamos filmar um pouquinho da Lilica, né, Lilica? Lilica, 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 Lilica. Vamos lá. Ainda tô mastigando. Tá limpo esse prato aqui, Lê? Uhum, eu lavei. Eu lavei, Chico. Pode comer à vontade. Eu vi você lavando. Ó, o meu não tem nada a ver com o do Alexandrino. Misericórdia. Vamos lá fora, vamos lá fora. Nossa, Chico, você só vai comer só esse pouquinho? Só um pouquinho, é. Aí você vem aqui, ó. Você fica aqui, ó. Senta aqui. Eu ainda tô mastigando. Mas, gente, eu vou comer pouquinho porque eu já almocei antes. Nossa, olha só! Teve uma hora que eu desliguei a câmera e eu comi arroz, feijão e tomate. Nem tá vendo o tanto do arroz que tem dentro do prato? Alexandrina, que coisa boa! Tá vendo? Nossa, que delícia de comida! Quantidade certa de açúcar. Muito bom. Ó, Dona Luísa só ensinou direitinho, Alexandrina. Direitinho. Gente, façam na sua casa. Eu não tô brincando. Essa comida, ela alimenta. Porque ela não tem muito açúcar. Não sei se é porque você fez com a energia amorosa, uhum. Lembrança da sua mãe, mas tá muito bom, Alexandrina. Muito, tá uma delícia. E ele ficou bem cremoso. Eu vou querer levar pra casa. Leva, Chico, porque tem muito. Que coisa boa. E você tá liberado pra levar. Tá filmando? Acho que tá. Por que que tá aparecendo uns pontinhos aqui desse lado? Tá filmando, sim. Ah, tá. Se tivesse vermelhinho aí, tá filmando. Ah, tá. Uhum. Gente, dê um jeito de fazer isso. Tá muito. E bota pouquinho açúcar. E como. Não, só cozinha o arroz, não põe água no. Muita água no leite de coco. Uhum. Só pra tirar o leite de coco. Tá maravilhoso. É hora de almoçar. E assim, nada de leite condensado, gente. Não, não. Naquele tempo a minha mãe não existia leite condensado, não. Vovó, fala pra ele que é hora de almoçar. Eu não queria tomar banana. Ele acha que chorando ele vai conseguir as coisas. Não vai conseguir mesmo. Murilo, é assim. Eu não queria tomar. Não, não é hora. A gente já conhece seu truque. Olha lá. Gente. Eu tenho vontade de comer mais, mas eu não vou comer então, mais. Então, mais leve. Comer um pouquinho, mas eu levo. Leve, Chico. Viu? O arroz? Obrigado, viu? De nada, Chico. Uma receita tão simples, eu não achei que ia ficar tão gostosa. Fica muito. Eu tô até emocionado de gostoso que tá. Obrigado, Chico, de você ter vindo. Porque eu guardei esse arroz que você trouxe mesmo. Mas eu disse assim, eu vou deixar ele aqui. Vou filmar quando o Chico vier da Bahia. Espero que ele venha de logo. Esse arroz eu acho que foi a Carminha que deu. Carminha lá de Guararema. Ela me deu, acho que ela me deu dois pacotes, eu dei um pra você. Uhum, foi. E o outro eu fiquei comigo.
Foi. Então eu, nesse vídeo, que é o primeiro que eu tô fazendo com a Alexandrina, eu vou dar um abraço especial pra Penha e pro Eduardo, lá de Cabedelo, que nos receberam no coração. Fizeram uma comida tão gostosa igual a sua, Alexandrina. Eu também queria aquela comida. Aquela comida, gente, é maravilhosa. Eu comi ela gelada no hotel, no avião, de noite. Uhum. E ela tava igual como no dia que ela fez. Uhum. Não pesa e alimenta, gente. Oh. Penha, Eduardo, eu prometi esse abraço pra vocês. Vocês moram aqui no meu coração, gente. Quer dar abraço pra alguém, Alê? Eu gostei muito dela também, da Penha. Então deixa eu filmar você. Porque ela fez as comidas quase que nem eu faço. Os temperos. Os temperos. Ela usou tudo. É igualzinho mesmo. É. E ela cortava tudo assim na mão, que nem corta assim a minha. Eu ainda ponho na tábua, mas a minha mãe cortava assim. Pegava o tomate, pegava a cebola, cortava tudo assim. É mais rápido. É, né? É. Então eu tô mandando um abraço pra Penha. Ó, Penha, um abraço. Adorei você. Que Deus te abençoe e te proteja hoje e sempre. Tá bom? Pra todos vocês. Um abraço pro marido dela. Ele vai ficar com ciúme. Um abraço. Como que é o nome? Eduardo. Eduardo, um abraço. É, e agora, Lê, vamos fazer a procissão? Vamos fazer a procissão? Ou você vai querer pegar na enxada, porque acho que vai chover. Então vamos pegar na enxada, mas também vai descer na chuva? Ah, tanto faz, né? Não, então vamos fazer a procissão, que é mais importante, né? É, porque a procissão. Não é uma procissão? É quase uma procissão. Mas deixa eu apagar esse fogo aqui. Olha aqui, ó. Essa Nossa Senhora eu ganhei da Carol e do Ozi. Fazia tempo que eu queria ganhar. É Maria Passe à Frente. Quando eu vim aqui pra chácara, lá eu já fazia esse pedido, que se eu conseguisse comprar a chácara, aqui eu ia fazer uma capelinha ali no portão, mas era uma pequenininha. Mas depois eu resolvi a fazer essa grande aí. Aí agora eu tô pondo todas as imagens lá na capelinha. E como eu tinha vontade de ganhar essa, eu ganhei. Agora eu vou descer com ela pra levar lá pra capela. Quando vocês... Sempre eu peço pra mim e pros outros que Maria passe à frente. Cada lugar que vocês for e cada lugar que vocês estiver, ela vai estar passando à frente pra nada de ruim acontecer com vocês e nem comigo. Tá bom, gente? Eu não peço só pra mim, eu peço pra todo mundo. Para o Chico, para a Adriana, para as filhas da Adriana, para todo mundo, ela passa à frente e nada de ruim vai acontecer com nós. Tá bom, gente? Então eu vou, só que eu vou descer cantando. Se eu chorar é porque chorei. Mas eu não tô querendo chorar, não. Mas se eu chorar é porque eu chorei. Você vai descalço mesmo? Eu vou descalço, é. Faz parte? É porque hoje eu tô fazendo tudo descalço. É, lembrança da sua mãe. A minha mãe não calçava sandália, era muito difícil ela calçar sandália, ela andava descalço. Eu não sei como é que ela aguentava, porque eu não aguento. Mas ela descia, ela andava descalço. Viu, gente? Eu vou cantar uma música, Mãezinha do Céu, que era... Seu Pedro adorava cantar isso aí. E a Ivana também gostava de cantar isso aí. Ela adorava cantar essa musiquinha aí, viu, gente? Então, deixa o carro passar, né? Vamos lá. Mãezinha do céu, eu não sei rezar. Eu vou segurar aqui porque pode eu cair, viu? Eu só sei dizer, quero te amar. Azul é seu manto, branco é seu véu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha do céu, mãe do puro amor. Jesus é teu filho e eu também sou. Mãezinha do céu, eu não sei rezar, eu só sei dizer, quero te amar. Azul é seu manto, branco é seu véu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Assim como eu peço que eu quero ver a mãezinha lá no céu,
Também eu quero ver a Ivana também lá do céu. Viu, gente? Mãezinha do céu, eu não sei rezar, eu só sei dizer, quero te amar. Azul é seu manto, branco é seu véu, Ivana, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha do céu, mãe do puro amor, Jesus é teu filho e eu também sou. Azul é seu manto, branco é seu véu, mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Eu quero ver a todos no céu. A minha mãe, a Ivana, o seu Pedro, todo mundo que ele adorava também cantar essa música. Eu tô tremendo, mas é porque é de nervoso. Viu, gente? Ó, essa daqui, eu também pedia. Essa daqui é Nossa Senhora Desatadeira dos Nós. Pra quem não sabe, ó, tá vendo ela aqui, ó. Nossa Senhora Desatadeira dos Nós. Foi a mãe do Ed que mandou, a mãe do Rodrigo que mandou pra mim. Do esposo da Lani que mandou pra mim. Obrigado, viu? Eu não sei o nome dela, mas obrigado, viu? Eu sempre esqueço das coisas. Então aqui, ó, tô montando toda a minha capelinha, tá vendo, ó? Todos esses daqui foi eu que ganhei. Esse daqui eu ganhei do pai do Osíris, São Jorge. Aí, ó. Obrigado também, aí. São Jorge eu ganhei. Esse também foi da mãe do Rodrigo. Esse. Tá vendo? Aqui tá meu altarzinho e minha capela. E aqui eu vou pôr a velinha aqui acesa pra ele. A clarear ele. E aí você deixa a vela acesa, hein? Aí eu deixo a vela acesa. Ela vai queimar até quando chegar aqui embaixo. Daí ela apaga sozinha. Uhum. Não precisa vir aqui apagar, tá bom? Que nossa, todos os santos, como aqui tem muitos santos, todos os santos abençoe e abra o caminho de cada um de vocês. Abençoe a todos nós, ao Chico Abelha, a Adriana. Que cada lugar que o Chico for, que seja muito bem acompanhado deles todos. Que Maria vai passando na frente e vai abrindo todos os caminhos com muitas energias boas. Viu, Chico? Que Deus te abençoe e te proteja hoje e sempre. Obrigado, a todos vocês, a toda a sua família, Chico, a sua mãe. Que Deus vai dar muita saúde. Maria vai passar na frente. Cada lugar que ela for, amém, já passa e vai passar cada vez mais até o fim da vida dela, tá bom? Ale, obrigado por você abrir seu coração, sua vida e todas essas coisas lindas que você passa pra nós. De nada, obrigado. Chico, de nada, Chico, de nada. Pra todo mundo, todas as crianças, todos os meus vizinhos, que Jesus abençoe e Maria passe à frente de cada um de nós. Amém. Cada cantinho dessa chácara, Maria vai estar passando à frente. E todas as minhas filhas, toda a minha família, a família de todo mundo. Da Penha, adorei você, Penha. E aquela outra senhora também, daqui de São Paulo, também gostei muito dela. Carminha. A Carminha, um abraço para você e seu esposo, Carminha. Que Deus abençoe cada um de vocês, tá bom, gente? É isso aí. Ale, até a próxima aventura? Até a próxima, mas a gente ainda vai lá na horta ou não? Você vai mostrar que você tá forte? Eu vou mostrar que eu tô forte. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não choveu, então vamos lá mostrar. Vamos lá mostrar. E eu continuo descalço. Aí que é bom, pegar as energias da terra. Energia boa. Só que eu vou lá em cima pegar o estadão, tá bom? Você quer que eu suba lá pra pegar? Ai, se você subir... Eu quero. Subo lá, onde que tá? Ali. Ah, tá aqui? Uhum. Vou lá. Juque, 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 juque. Tá aqui? É. Não, aqui, ó. Ah, aqui. Isso. Vambora. Eu capino com esse daí, isso não é lá em cada. Ah, eu gosto de capinar com isso também. Isso aí também, né? Eu prefiro. E esse daí tá tão amoladinho. Amoladinho, né? Aham. Uhum. Tá muito amoladinho esse daqui. Eu vou lá continuar descalço. Ah.
mostrar a força que a Alexandrina tem. A Alexandrina dá a volta por cima. Se Deus quiser. Já deu. Já deu e vai dar cada dia mais. Mas você vai lá dentro? Hã? Lá dentro? É, eu vou me capinar aqui. Entendi. É, porque aqui já tá tudo aí capinado. Que precisa, né? É, aqui que precisa. Aqui que precisa. Aqui, lá... Ela pega a roupa mais chique dela pra capinar, né? Não, não tem problema. Não, no dia que eu... Ah, depois eu vou... Você me lembra pra eu passar ali e pegar o vídeo. Mas no dia que eu vim capinar aqui de verdade, eu não tava chique assim, não. Eu tava meio... Tava com roupa normal, né? Com roupa normal, até sem sentir. Ah, eu vou começar a capinar aqui, ó. Porque ali tem a bosta. Não. Vai lá. Aqui. Daqui tá bom, né? Tá bom, onde você quiser. Se, onde você começar, eu sei... É, porque ali, ó, tem muita abóbora plantada. Isso aqui não é grama, não. Isso aqui é capim, né? Esse é capim, é. Ah, tá. E se fosse grama, eu já ia levar pra ali. Ale, já deu, já. Já deu? Já deu. Peraí que eu vou arrancar isso aqui. Já deu pro povo acreditar. Que eu capinho? É. Claro que eu capinho. Não, porque assim, a gente percebe quando a pessoa não tem jeito nem de segurar na enxada. Não, mas eu tenho, não tenho? Tem, você eu tem. Eu tenho, eu já capinei muito. Eu já plantei até sisal. É, até sisal. Já plantei sisal, já plantei. Lá naquela casa que a gente foi, lá eu plantei aquele sisal todo assim, daquela parte dali, foi eu que plantei. Eu e a Ivana. Só que eu ia umas 3 horas da manhã. Umas 5 horas da manhã plantar, porque como depois eu tinha que... Eu plantava um pouco e depois eu tinha que cortar sisal. Ah, tá. E eu tinha que trabalhar. Aí eu amanhecia o dia plantando o meu, pra depois ir trabalhar no dos outros. Pra cortar no dos outros. É, né? Mas só que agora a Alexandria não aguenta mais isso. Naquele tempo eu aguentava, mas hoje eu não aguento mais. A Alexandria hoje tá assim, diminuindo cada dia mais. Mas tá longe de acabar ainda, né? Ah, tá longe de acabar. Se Deus quiser, Deus vai dizer, Deus tá no comando e ele vai dizer assim, não, Alexandrina, não vai embora agora não, que você tem muita coisa pra fazer ainda na vida. É isso aí. Tem muita gente pra dar conta, então não pode acabar agora. Próxima aventura, você sabe qual é? Receita você não lembra mais, né? Receita? Da mãe. Da mãe? Então, eu não lembro agora, mas você sabe que com o tempo assim, quando eu tô com a cabeça vazia, só pensando, eu vou lembrando das coisas que a minha mãe fazia. Então eu desejo que a sua cabeça fique bem vazia. É, e que às vezes eu lembro das coisas que eu fazia em casa, lá quando eu ia, das coisas que eu fazia na casa Zé Moreira, eu vou lembrando assim, lembro mais do que as coisas de hoje em dia. Porque outro dia mesmo, eu fui no postinho para tomar vacina e eu esqueci o número do telefone meu. Você já soube o número de cor? Então, o 996-29-1318. Então, eu não sei de cor, eu não sei. Você tem que fazer uma musiquinha. Uh-huh. Quando a gente faz uma musiquinha na cabeça, lembra. Sei. Então, daí a mulher que assistia a gente, ela perguntou assim, eu posso colocar o do Chico Abelha? Daí eu perguntei assim, mas por que o do Chico? O que é que tem a ver? Aí ela deu risada, ela falou assim, porque eu assisto você e o Chico. Aí eu não sabia que ela assistia. Legal. Tá bom? Vê? É isso aí? Isso aqui, Chico. Até a próxima. Não, agora então eu não vou capinar mais não. Eu posso deixar você aí capinando e vou embora. Não, eu quero nada. Não, até porque vai chover. Vai chover, né? Vai chover. Você sabe que a jurubeba, ela nasce em tudo quanto é lugar? Eu vi ela nascendo. Jurubeba. Ali nasceu. Aqui, ó. Aqui, outra. Você pode arrancar. Não sei como. Eu arranco. Arranca e dá muda pros outros. Então, mas ninguém quer jurubeba aqui. Porque jurubeba é mato, né? Porque jurubeba é mato, lá é mato. Mas eu não sei, ó, deve ser o passarinho que traz, né? Mas você tá tomando jurubeba? É muito difícil. É, eu falei pra você que isso aí é bom pro fígado, né? Então, mas eu, a fruta... Mas pode fazer com a folha. Pode fazer com a folha? O chá da folha é, pode. É, porque a fruta é muito difícil. Quando eu venho aqui, não acho. Outro dia eu achei, mas já tava comida dos passarinhos. Não sabia que o passarinho comia. E aí é ele come, ó, e vai jogando. E vai por aqui espalhando, é verdade. E aí vai nascendo aqui a jurubeba. Eu digo assim, isso aqui é uma grama? Isso é uma grama, Alexandrina. Então, pega. Quer que eu tire pra você? Não, eu tiro depois. Tira aqueles. É isso aí que é a grama. Não. Pega essa grama e tira. E planta ali, não é?
Ai, porque aqui tem de monte. Você vai plantando assim uma perto da outra? Sei, não precisa encostar. E ela espalha. É, mas antes eu tenho que fofar o chão. Ah, dá uma fofada no chão, é. Ah, tá. Isso. Então, Chico, olha pra aqui. Não precisa nem botar adubo, nada. Olha o tapete. Então, já tá aí. Aqui virou um tapete. Essa é a melhor grama que tem. Sério? Essa é porque ela é fresquinha. Nossa, não tem joçar. Não. Então, nossa, já quer uma grama. Capinando e aprendendo. É. Olha só. Ah, amanhã que eu não tenho, não vou sair, não vou fazer nada, eu venho arrancar, eu vou levantar cedo porque eu tenho que arrancar. Quer que eu faça um pra você ver como que é? Eu quero. Então vá, fica, segura aqui. Eu seguro. Segura a cama. Vai. Não precisa nem ir lá. Não, mas lá. Tá filmando? Tá. Então, vá. Deixa aberto aí. Se ela parar, né? Eu acho que ela... Ah, parou. Não parou não. Não parou não, eu encosto aqui. Segura aqui então. Olha lá. Vou tirar uma... Olha o Chico arrancando grama. Aí que eu vou tirar um torrão pra você. Hã? Vou mostrar pra você como que é simples. Ah, tá. Não tem nada de complicado, ó. Ah, já vi. Já viu, né? Já vi. Você tira esse torrãozinho aqui, ó. Hã? Na verdade ele quebrou, ele podia dar inteiro. Ah, sei. Aí sei. Onde você quer começar? Lá, de junto... De junto, de junto desse pé de banana aí. Desse aqui? É, porque o cano, eu vou arrumar esses canos daí. Ó. Ah. Ah. Aí você dá. É só isso aqui que você precisa fazer, ó. Tá. Pronto, aí você joga ele aqui, ó. Aham. E cobre de terra, assim, ó. Tá vendo? Não precisa cobrir tudo. Não, assim, ó. Ah, tá. Tá. Só isso aqui, ó. Nossa, mas aí não vai afogar ela? Não, a grama é forte, Ale. E aí você coloca esse aqui mais aqui também? Acho que é isso. Aqui. Ai, meu óculos, meu Deus do céu. Ah, tá. Ah, tá. Você pronto, cobre tudo. Aqui, uhum. Você pode até fazer assim, ó. Nossa, mas aí você vai matar. Não mata. Ela... Grama não morre. Grama é igual nós, Alexandre. Não morre. Não quebra. É vaso ruim, ó. É vaso ruim, não quebra. Oi, gente. Acabou. Tchau pra vocês. Até a próxima. Se Deus quiser. Vamos conversar agora as coisas que a gente não pode conversar na frente da câmera, né? Ah, que...